Confirmado. Confirmadíssimo. Prepare o seu coração. Fortes emoções. Sábado, dia 14 de janeiro. A partir das 10 da noite. A churrascaria Sabor na Brasa apresenta. Diretamente de Fortaleza. O cantor da placa de venda. Vou botar placa de venda nesta casa. Marcelo Rei. Do contrário, terei que abandonar. Marcelo Rei. O cantor da placa de venda. E nesta casa não consigo mais morar. É sábado, dia 14 de janeiro, a partir das 10 da noite. Vem curtir uma noite especial com o melhor da Seresta ao vivo. Com ele, Marcelo Rei. Lembro com muita saudade aquele bailinho. E neste sábado, dia 14 de janeiro, na churrascaria Sabor na Brasa, participação, Cláudio Quentura. Fui convidado pra uma festa no sertão, foi eu e meu cavalo, estilo os Garanhão. Cláudio Quentura e Carla Kell. Chamando piseiro, nesse swing é diferente. Forró Quintinha Rochedo, um super show exclusivo, com ele, Marcelo Rei. Quando a gente tem um grande amor. É sábado, dia 14 de janeiro, na churrascaria Sabor na Brasa, na Flamenga do Major. Depois da rotatória, entrada de Camocim, sentido Barroquinha, a 3 quilômetros, na antiga churrascaria da Dura. Antecipe já seu ingresso, somente R$10. Aqui no carro de som e na churrascaria Sabor na Brasa. Venha, traga sua família, seus amigos. Será um show exclusivo pra você. A gente se encontra lá.